E aí, galera, tudo bem? Eu tô falando com os títulos, espero agradecer a todo mundo que compareceu aí no show. Fiquei por aí, não sei se quiseram, ou se eu estou vendo ainda. Vamos curtir. Thank you.
E aí, eu tô. Você nem lembrou de mim, né? Meu nome é Sérgio. Tá bom. Eu tô lembrando mais ou menos. Thank you.